Minha filha, pois eu vou querer apostar num bicho que eu sonhei. Coloca aí R$5 na cobra. E cobra anda sonhando com as cobras, né? Não, não. Foi com a Filomena mesmo. Ô, meu Deus do céu. Menina, esse negócio vai dar uma confusão. E é das grandes. Eu não quero nem me meter nesse negócio. Deixa, conversa. Ê, gatinha. Bora fazer uma fezinha aí, ó. Ah, eu acho que eu não vou jogar, não. E o que foi que tu sonhou? E é bom que tu joga. Ah, ultimamente eu não tenho sonhado muito com os meus pornôs. Bom dia, Betão. Quero fazer aí uma aposta. Apesar de nunca ter sorte mesmo com esse jogo. Tu não tem sorte com nada, doido. Tu só joga errado. Mas eu nunca sei como é que joga, Betão. Eu vou te explicar, doido. Tu tem que jogar o que tu sonhou ontem à noite. Ontem eu sonhei com a minha mãe. Eu jogo o quê? Vaca! Respeita a minha mãe, cara. Rapaz, deixa eu te explicar. É porque onde ela passa, ela deixa o rastro igual uma vaca, entendeu? Ontem mesmo ela passou aqui e deixou as coisas aí. Tá bom, então. Então, Betão, põe aí R$2 na vaca. Ei, bicho velho miserável, só 2 contos, doido. Tá economizando, Betão. Esse final de semana, eu vou pro Brisa do Lago passar a noite todinha dançando forró com as gatas. Ah, mano, aí, doido, toma aí. Boa sorte. Betão, eu vou ganhar. Dessa vez eu vou ganhar. Ó, eu sempre apostava com aquele senhorzinho ali do calçadão, né? Mas eu nunca ganhei. Agora, apostando contigo, eu tenho certeza que eu ganho. Ah, menino, pô, pode apostar aqui que eu tô doido pra ganhar dinheiro. Mulher, ó, coloca aí no burro. Burro? É, mulher, nós temos que confiar em nós mesmas. Entendi, foi nada, ó. Hello, baby. Todo mundo aqui nessa comunidade me chama de burra. O porquê eu não sei, mas deve ser algum sinal, não é não? Então, ó... Universo, não se esforça, eu já entendi, hein? Já entendi, é um sinal. Então deixa pra lá, hein? Então sim, né? Boa sorte, doido. Ai, obrigado, eu vou ganhar. Betão, você sabia que isso é ilegal aqui na nossa comunidade? Aqui em todo canto. Mas eu vou fazer uma aposta assim mesmo. Bote aí um bicho que me representa. Touro. Não, meu filho. O tigre. Você é meu tigrão? Ô, falsidade, mestre! O que tu disse? Ô, felicidade! Eu tenho fé que eu vou ganhar. Vamos fazer uma fé, gatinha. Não, muito obrigada. Eu tô falando com a Jaguaribara. Ai, não gosto muito desse negócio de jogo, não, mas eu vou fazer uma aposta pra lhe ajudar. Coloque aí algum bicho que se pareça comigo. Infelizmente, nesse jogo só vai dar pro seu marido, o galo. Vixe, chamou foi de galinha, ó. Como você é baixa. Querida, não tem nenhum animal que possa ser comparado a você. Justo que no reino animal nenhum gosta de fofoca. Minha filha, eu não tenho culpa se o povo gosta de fazer as coisas erradas na minha frente. Eu apenas compartilho com as outras pessoas da comunidade. Betão, eu vou apostar na águia. Na águia por quê? Em homenagem à sua amiga aí, que vê tudo e todos. Vala, chamou, foi de fofoqueira. Toma! Você deveria homenagear mesmo é a sua mãe, que é corna. Ou melhor, a sua família inteira, né? E apostar no porco. Afinal, a tua casa é um chiqueiro, sua lascada. Mulher, tu te cala. Deixe, Betão, deixe. Mamãe hoje é uma pessoa muito mais calma. Jamais ela se trocaria com uma pessoa de um nível tão baixo. Já bem ido, falaram, não fizeram a fezinha. Oh. Eu quero apostar nos bichos tudinho. Eita, pipoca, eu ia se garante. Bora lá, mestre. Minha filha, eu não sou mulher de perder a viagem, não. Tá certo, eu ia se garante. Então, meus irmãos, todo casal passa por essas crises conjugais. Isso é normal. Eu sei, seu pai, mas toda a vida a culpa é dele.
Negativo. A Francisquinha é que sempre me bate primeiro para depois conversar. Irmã, a senhora tem que controlar mais os seus nervos. Acalme-se. Eu sei, seu padre. Eu sei que eu não posso ficar agindo assim dessa maneira, que é errado. Eu vou mudar esse meu jeito de ser. Pois façam o seguinte. Assistam a missa todo domingo. Rezem mais. Vocês vão ver como tudo vai melhorar. E a senhora, perdoe o seu marido. Eu já perdoei várias vezes. Mamãe, a senhora já sabe o que a Filomena disse. Jaguaribara, tu já vem com fofoca, mulher. Tu não tá vendo o padre aqui, não? Ela disse que eu sou como jogo. Para todos. Cada um colhe o que planta, né? Ela disse que se tivesse algum bicho que representasse a senhora, seria corno. Tá vendo aí, fala da puta? O que é que tu faz eu passar? Calma, meu povo. E disse mais. Que se a senhora fosse um pinguim, que mesmo passando a vida inteira com um parceiro só, a senhora seria corna também. Pois espera ainda que essa égua vai ver. Jaguaribara, tu não tinha o que fazer, não? Não. Qual foi o nome do bicho aí que tu disse que ia jogar pra mim? Qual foi? Mulher, tua filha, foi atrás de confusão. Foi porque eu não falei nada. E não falou mesmo, não. Foi a senhora que chegou aqui mais cedo dizendo que tinha saído com a Filomena e jogou foi nas cobras. Oh, my God! Um snake! Tá vendo como é tu que começa a confusão? Eu não falei nada. A única coisa que eu disse aqui é que você era corna e que a comunidade toda já sabe, minha filha. Irmã Francisquinha, a senhora disse que ia se acalmar. Não disse até que ia pra igreja? Quando é a missa? É domingo. Hoje ainda é sexta. Dá tempo de mais eu pecar, me arrepender e pedir perdão. Meu Deus, o que tá acontecendo aí? Por mim, eu fico só olhando mesmo, Jorge Almeida. Eita! Calma aí! Vale de lágrimas. Ai, tá doido. Para, mano. Nunca mais quero saber. Ai, de jogo do bicho, doido. Porra, lavada. Se eu fosse apostar hoje no jogo do bicho, com certeza seria o camelo. Vale, amiga, por quê? Porque eu tô com dois calombos nas costas igual a eles, mulher. Ai, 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 ai. Pô, eu jogar ela na barbuleta pra mim sair daqui e vou nunca mais voltar. Ai, meu Deus. Erros errados de gravação. Tu lá tem sorte com nada, doido. Agora é tu. É tu que diz, porque tu joga errado. Vai. Papai, aposta aqui, gato, que o negócio é certo. Eu tô doido pra ganhar dinheiro. Peraí, sabe? Nem eu entendi o que tu falou. Eu tô doido pra ganhar dinheiro. Tá. Ah, meu filho, o tigre. Você é meu tigrão. Gente, não ri não. Volta de novo. Eu não ri não, meu povo. Vai. O touro, vai. Vai mesmo jeito. Tá raso já. Touro. Não, meu filho. O tigre. Você é meu tigrão. De novo, ela derrubou meu óculos. Ah, falsidade, doido! Sara, faz de novo e tira essa mão da boca, que eu não consigo entender o que tu tá falando. Tá bom, vai. Felicidade! Não, de novo, Sara. O que tu disse, aí tu vai dizer, eita, que felicidade! Tá. Vai. Ai, sei lá, ultimamente não tô nem sonhando mais com os meus pornô. Eita, poxa. Mesmo jeito. Tu tá vendo? Tá vendo aí o que é que tu me faz passar? Calma, meu povo. Vamos de novo, calma, meu povo. Vai, vamos lá. Negativo. A Francisquinha é que sempre primeiro ela me bate, pra depois conversar. Irmã, fala sua... de novo que tu errou um pouquinho. Tá. Negativo, ela sempre bate. Negativo. A Francisquinha... Oh, seu padre... E não falou mesmo, não. Foi você que chegou aqui dizendo que sou eu com a Filomena e jogou nas cobras. Até eu fiquei nervosa. Rapaz, eu não quero barraca aqui na minha bicha, não. Viu? Que bicha. Olha, eu não quero barraca aqui na minha mesa, na minha banca, não. Tá volta, entendendo? Volta, Sara. Eu confundi mesa com banca. Você entra? Como, que dia é hoje? É domingo. Hoje é domingo? Ai. A missa é quando? Segura a cadeira, padre. Segura a cadeira, vai.
Vai, derrubando a banca do Para Todos, vai. Vem cá! Vem cá! Ah, meu Deus, como é baixa ela. Querida, infelizmente, digo eu que não tem nenhum bicho aqui nesse jogo que se compare a você. Porque eles não são dignos. Ai, não, eu tô confundindo esse texto com outro texto. É. Eu é que acho que não tem nenhum bicho... Não, eu acho que eu digo que não. É covardia comparar qualquer bicho contigo. É, vai. Não, vai. Vixe, famoso foi de fofoqueira agora. Vixe, famoso. Não, não é isso que tu fala, não. É, não.